it's too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. They will break, they will break, they will break. Oh, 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 yeah, yeah. No, no. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down. Ô, Xuxa! Quê? Vai lá dentro e dê partida. Você só vai virar a chave, tá? Tá. Beleza? Pode dar partida. Para, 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 para. Não vai pegar essa droga. Só pode ser a bateria para acabar. Ai, meu, vou ter que ir de moto. Essa vida de andar de carro não é comigo. Calzinha social, é. Vai tomar cu. Essa aqui mesmo. Tá aqui o que não é precisa, mano. Como é que você falou aquele dia? Apito com vara. As ideias. Vamos ver o que tem de bom aqui. Eu acho que eu vou usar desse aqui, mano, ó. Tá 3,50. Deixa eu abrir a caixinha aqui. Vou estourar esse negócio pra ver. Ó, galera, esse aqui tem 5 tiros, mano. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um massinho, igual eu fiz da última vez, e vou riscar tudo de uma vez só. Valeu, galera! Parece o... parece político, né? Você viu como assim? Boa tarde, rapaziada! Lá vai nós, rapaziada! Eita! Tá movimentadão hoje, rapaziada! Parece que vai ter gente lá, mano! Né, mano? Tá bem movimentado hoje! E assim, ó, agora são 5h09, bem esse horário que a galera gosta de descer ali na praia, tirar foto e ficar ali no love, só no vade-vade, vucu-vucu, ô cacete! Último vídeo que eu gravei do foguete, coloquei uma meta de 20 mil likes, já estamos quase batendo, né, mano? Depois a gente já vai fazer a parte 2. Pegadinha de hoje vai ser o seguinte, já fiz uma vez esse vídeo, a galera gostou pra caralho. Assim, ó, a gente vai chegar com aquele rojão, eu já expliquei pra vocês. A gente vai chegar com o rojão e vai tentar assustar, né, mano? E esse pico que a gente tá indo aqui, mano, é top pra caramba. Toda tarde, mano, é movimentado, você vê, ó, fluxo de carro, fluxo de gente descendo, ó. E aqui é mais pra casal, mano, é. Olha só, Morro do Careca aqui, rapaziada. Tá um fluxo bom, mano, então, eu acho... Ô, mano, eu acho que hoje a gente vai dar sorte. Tá assim de gente.
Ó, pra você ver, tem gente subindo. E aí, mano, eles ficam ali na praia, tipo, relaxando e tal. A gente vai chegar lá e vai causar. Ô, Matheus, você acha melhor a gente ir no Morro do Careca ou ali pra baixo? Isso é pra baixo, então. Então, beleza. Aqui, né? Mano, pra mim, velho, o ponto turístico de Balneário Camboriú é aqui, rapaziada. O lugar aqui é show de bola. Nossa, mano, vocês vão dar pra descer, porque o bagulho aqui tá... Aquele tiozinho. Vou esperar aqui, ver se decidir se ele vai descer ou vai ficar ali. Agora não tem como voltar. Como é que eu vou voltar com a moto? Manda ele dar ré. Ô, vai lá, manda ele dar ré lá pra trás. Manda ele dar ré lá pra trás. Ré no kibe. Se cair a roda dele lá, tá fudido. Vai, tio. Aí! Mano do céu, fluxo de carro aqui tá grande. Ô, Matheus, pula aí, pô. Pula, pula, pula. Não podemos perder muito tempo, cara. Tem que trabalhar hoje. O Matheus não vai dar. Ô, Matheus, não vai dar pra você descer lá, mano. Você tá se enrolando demais. O Matheus, ele se enrola muito, velho. Por isso que é foda. Tipo assim, ó, o Piazão é foda, mano. Ele me ajuda a gravar. Aí, doutor, tudo bom? Aí, ó, tem duas motos aqui. Pula, Matheus. Eu vou virar a volta, vou deixar ela de frente. Tá liso aqui, velho. Ó, chegou mais um. Porra. Aí sim, hein, mano. Eu vou deixar lá em cima, mais no... Porque aqui tá muito liso. Vou deixar aqui mesmo. Matheus, cheguei. Ó, eu tô cabreiro com esse cara que chegou. Fica com a chave, deixa destravada e deixa no neutro, tá? Fica aqui, mano, cuidando das motos, porque esses caras ali... Eu só vou ali descer e já volto. Segura aqui também, ó. Segura esse negócio. Hã? Sim, por isso mesmo. Fica aqui. Qualquer coisa você... Ó, você viu que ele desceu atrás de nós e subiu pra lá? Deixa destravada, fica sentado na moto. Aqui, ó. Fica com o controle dela, porque senão vai disparar o alarme. Já vem. É foda, mano. Os caras tudo me cuidam, velho. Eles me conhecem de longe, mano. Ah, mas eles fecharam aqui, velho. Deixa eu ver se tem gente aqui na praia. Ah, não tem ninguém. Eu vou ter que pular aqui, galera. Vamos ver se tem gente pra frente lá. Caralho, mano. Isso é vagabundo nessa tábua aqui agora. Ui, meu saco. Nossa, velho, olha de zoado que tá aqui. Eu vou com o rojão na mão já. É que assim, eu molhei um, mano. Fui jogar uma bexiga de água num piazinho lá na frente de casa. Acho que é esse aqui que tá meio úmido. Ou é esse? Só sei que daí ele me jogou uma. Tá tudo molhado aqui, ó. Ai, esconder essas bombinhas. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Eu tô bom. Ô... E aí, mano, firmeza? Só cuida que eu vou sair correndo aí. Ô, como é que é teu nome? Cauê. Cauê? Tô gravando aqui, mano. Será que tem gente lá pra frente? Tem. Tem um casal lá. Casal ainda? Ei, tu lembra desse vídeo? Ah. Vai ser a parte 2 hoje. Vamos ver se vai dar certo. Opa. Tem gente aqui, mano. Boa tarde. Boa tarde. Meu, tá zoadão ali, velho. Aí um casal aí, mano. Agora eu tô cabreiro. Será que eu faço com esses aqui? Vou ver se tem gente ali no final. Meu, é muito longe pra me correr daqui lá, mano. Se não tivesse fechado, ia ter um bastante fluxo de gente sentado assim nas praias. É, mano. Ó, tem um casal ali. Correr igual GTA assim. Se vai funegar, esse aqui tá molhado. Tem que riscar tudo uma vez só.
Nossa, engoli tudo a fumaça. Agora é perna pra quem tem, doido. Matheus, liga a moto. Liga a moto. Liga a moto, viado. Liga. Toma no teu c... Pra exemplo, ligar a moto. Eu vou desmaiar, mano. Forcei meu corpo demais. Eu vou desmaiar. Ai, meu Deus. Sempre quando eu faço algum mal pros outros, acontece alguma coisa comigo. Eu vou bem de boa. Eu, cara, se não tivesse aquela proteção, os caras deixaram uma proteção lá, tá ligado? Porque tá cheio de buraco na... A proteção me salvou porque eu passei pelo buraco. Se eu tivesse pulado por cima, eu acho que ele tinha me pegado. É porque eu estava nas pedras, daí deu tempo de escapar. Só precisamos de like, rapaziada. Eu vou deixar mais uma meta aqui, 20 mil likes. A gente faz, eu tô pensando, galera, num outro quadro aí, que vai ser muito top, tá ligado? Meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela, segue aí, tá ligado? O bagulho é louco. Tamo junto, galera. Obrigado, obrigado. Vou encerrar o vídeo aqui, ó, e até o próximo vídeo.